e direta com a realidade. E quando nós lemos as três, parábolas, o assunto principal é: todos estão perdidos. Todas as três parábolas estão perdidas. A ovelha, ela está no meio do rebanho e é. Ninguém escolhe se perder. Ninguém fala assim: ah, eu vou andar nessa rua para ver se eu me perco. Você se perde porque você acha que está andando no caminho certo. Ah, esse é o caminho, esse é o caminho. E daqui a pouco você não reconhece mais o local. Daqui a pouco você não sabe mais aonde está andando e se vê perdido. Então, o primeiro cenário, ele fala: eu levo o meu amor para aquele que se perde sem ele querer, mas eu ainda o amo. A ovelha perdida, ele vai atrás. Ele se perdeu, ela se perdeu, ele vai atrás e carrega ela no coração, bem no seu peito, para poder sarar a ovelha. Mas eu acho interessante a segunda história. Ele traz à tona a dracma perdida. Quantos hinos a gente ouve sobre o filho pródigo? A ovelha desgarrada. Eram sem ovelhas, hinos que marcam a nossa geração, o nosso coração. E às vezes a dracma perdida, ela é ensinada, mas às vezes não é tão falada. Mas para mim, para a realidade da igreja, a dracma perdida é o cenário mais aterrorizador. A dracma perdida é uma moeda perdida dentro de casa. Ela está dentro da casa da senhora, ela está próxima das outras moedas, mas está distante da senhora. A senhora está procurando dentro de casa. Para mim, a palavra do Senhor aqui, ela está dizendo: tem pessoas que estão dentro da igreja e estão perdidos. Eles estão dentro da igreja, estão servindo, estão atuando, mas estão longe do Senhor. Esses fariseus e publicanos, eles estavam totalmente longe do coração de Jesus. Aqueles que deveriam pregar o amor do Senhor, aqueles que deveriam entender de uma forma única e especial, eram os que estavam mais longe. Em vez de prestar atenção no que o mestre falava, estava julgando os outros irmãos ali. E muitas vezes nós somos assim. O escritor C.S. Lewis, muito conhecido pelo seu livro As Crônicas de Nárnia e outros tantos mais, ele é um escritor cristão, esse livro também não é. Ele fala em um de seus livros uma fala muito importante. Ele diz assim: o inimigo já percebeu há muito tempo que o negócio não é tirar você da igreja, é tirar você de Cristo. Se você sair da igreja, quem está fora sabe que está longe. Quando a gente encontra, qual é a primeira fala deles? É verdade, irmão, eu estou longe da casa do Senhor. É verdade, irmã, eu estou longe da casa do Senhor. Mas o inimigo percebeu que se ele fizer você se perder da igreja, você acha que está salvo, mas está caminhando para o inferno. E a palavra do Senhor fala de outras formas assim. Quando ela fala do joio e do trigo, você acha que está falando do quê? Pesquisa depois, joio e trigo. Verifica se você não está perdido no meio da igreja. Às vezes você vai de domingo a domingo. Quanto tempo que você não abre a Bíblia para você ler sozinho? Quando o pastor pede, Lucas acha fácil, mas se for Zacarias e Judas, meu irmão, e tem isso na vida, é? Zacarias e Judas? Muitas vezes você acha que está conectado com o Senhor, porque vem todo domingo, e não percebe que você vem na casa do Pai, mas está longe do Pai. Toma cuidado. Porque você também, de certa forma, está perdido. Mas interessante que nessa história a Bíblia diz que a senhora está procurando. Ela sabe que Deus está procurando até dentro da igreja. Tem pessoas que Deus está tentando encontrar você dentro da igreja, para tentar te falar: meu filho, eu quero uma história com você. Minha filha, eu quero.